cravo chamou a rosa, os dois foram passear. O cravo disse pra rosa, não vamos mais brigar. Boa tarde, turminha, estamos de volta hoje, quarta-feira, né? 4 de novembro, e hoje nós vamos ter uma tarde bem legal. Vocês já tiveram aula de inglês, né? E agora nós vamos começar a nossa aula de linguagem. E hoje, na nossa aula de linguagem, nós vamos falar da letra S. Isso mesmo, a letra S. Ontem, né, vocês começaram a estudar com a tia Madalena o som da letra S. E hoje nós vamos revisar a família silábica do S. Vamos lá? Sa, sé, si, só, su. Muito bem, mais uma vez. Sa, S mais A, sé, S mais E, si, S mais I, só, S mais O, su, S mais U. O S, ele tem som de S, né? Então, quando a palavra começa com S, tem som de S. Isso, vamos ver como, por exemplo, sapo, né? Sapato, tem som de S, o S. Mas só, turminha, que o S, ele pode ter mais de um som. E tem algumas palavras que o S, ele tem um som diferente. Por exemplo, rosa. Isso mesmo, turminha. Rosa é escrito com S. O S, ele tem som de Z. Você lembra a família silábica do Z? Então, vamos lá. Vamos revisar. Zá, Zé, Zi, Zó, Zu. Essa é a família silábica do Z. Em algumas palavras, o S possui o som igual ao som do Z. Como, por exemplo, o S tem som de Z na palavra rosa. Rosa, o S ele tem som de Z. Por quê, tia? Quando o S ele se encontra entre duas vogais, né? Ele se encontra no meio das duas vogais, ele possui o som de Z, tá bom? Então vamos lá. A palavra rosa, o S ele está entre a vogal O e a vogal A, então ele possui o som de Z. Na palavra casa, o S se encontra entre a vogal A e a outra vogal A. Ele fica bem no meio. Então, esse S também possui o som de Z. Na palavra tesoura, tesoura, o S se encontra entre o E e o O. Então, ele também possui o som de Z. Muito bem. Agora, turminha, lá na palavra silêncio, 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 né? Na palavra silêncio, o S ele tem som de S. Ele não tem som de Z, ele tem o som do S. Silêncio, tá? Então, agora, para reforçar mais um pouquinho essa aula, né, onde vocês estão aprendendo a diferenciar o som do S, nós vamos fazer uma atividade que se encontra lá na página 93 do livro Marcha Criança. Lá no livro Marcha Criança tem um pequeno texto, que foi aquela musiquinha que eu comecei cantando, que diz assim: o cravo chamou a rosa, os dois foram passear. O cravo disse para a rosa, não vamos jamais brigar. Aí embaixo a questão diz assim: leia os dois grupos de palavras em voz alta. E você vai ler.
Aqui embaixo nós temos duas colunas, olha só, com palavras com S. E você vai fazer a leitura dessas palavras. E na primeira coluna diz assim: semáforo, silêncio, sapato. Na segunda diz tesoura, casa e casulo. Aí o que vocês vão fazer? A pergunta seguinte é: por que essas palavras estão separadas? Descubra o segredo e conte para os colegas. Como, nós estamos em casa, você vai contar lá no grupo do WhatsApp por que essas palavras estão em colunas separadas, Porque, turminha, muito bem, vocês já sabem que o som do S está diferente. Por quê? Aí vocês vão dizer: a coluna de cima, o som do S é tal. A coluna de baixo, o S tem som de tal. Aí vocês vão explicar lá no grupo, tá bom? Então, beijos, fiquem com Deus e até daqui a pouco na aula de matemática.